Eu vim aqui só agradecer a todos os colegas vereadores pela aprovação do projeto de lei em que a gente vai tratar e vai cuidar dos nossos adolescentes e a importância da Câmara de Vereadores para que a gente lute por projetos sociais. E esse projeto ele não é só da Secretaria de Saúde, ele abrange as escolas particulares, ele abrange os CRAs, abrange os conselhos, todos que possam lutar contra a gravidez da adolescência. Então, eu estou muito feliz pela aprovação. Esse é o segundo projeto meu aprovado aqui na Câmara de Vereadores.